Fala turma, sejam bem-vindos aqui ao canal. Aqui quem fala é o Legend e eu venho trazer uma novidade para vocês, tá? Um vídeo mega especial aqui no canal. Eu sei que eu não posto muitos vídeos, mas esse foi muito pedido e ultimamente estamos meio na vibe de jogos nostálgicos, né? MMORPG lá no canal da Twitch, né? Lá nos grupos. Retornamos a jogar recentemente Ion. Tá, esse MMORPG maravilhoso, tá? Muitas pessoas perguntaram por que você tá voltando? O que é que esse jogo tem de diferente? Então, eu vim trazer hoje um vídeo, meio que uma conversa, tá? Não é nenhum guia oficial sobre o que é Ion e por que a gente gosta tanto, tá? Para quem não sabe, Ion é um MMORPG coreano, né? A gente já sabe disso, da empresa NCSoft, uma empresa que tem clássicos como Lineage 2, Blade and Soul é bem conhecido também, né? Entre outros jogos. E o Ion, ele teve sua história, tá? Tem o seu legado, tá? O jogo atualmente está na versão 8.x, 8.0, por aí. Lá no servidor Retail oficial. No caso, a NCSoft é coreana, só que ela tem a versão americana, né? Tem os servidores americanos. Tem a publicadora na Steam, que é a GameForge, né? Que, no caso, o servidor é europeu, tá? E atualmente, né, ano passado eles lançaram o servidor Classic, né, que está emulando a versão. Agora a gente está em agosto de 2022, está na versão 1.9, 2.0, eu não lembro bem. Mas enfim, esse jogo ele tem muito conteúdo, ele é muito antigo. E a base do Ion realmente é o quê? O PVP. O jogo ele gira em torno do PVP. Os jogos antigos, eles tinham essa paixão pelo PVP. Então, tudo que você fazia no jogo era em volta do PVP. Ion funciona com raças, tá? As raças principais jogáveis são os Asmodians e os Illyrios, os Elios, tá? No caso é os Darks e os Lights, né? Então, tipo, você tem essa escolha. E tem a raça dos NPCs, que são os Balaus. Os principais NPCs são os Balaus, que tem aparência de dragões e tal. Tá? Isso em resumo. E o jogo funciona com disputas de territórios. Então você tem PVP constantemente para defender as bases, disputar sieges, né? As sieges do Ion são gigantes. Eu não vou colocar nada nesse vídeo que eu estou fazendo aqui com o programa aberto. E eu não vou editar. Mas vocês pesquisam depois no YouTube que tem muito conteúdo legal de Ion. Tá? Eu particularmente eu tenho canais antigos de Ion que eu perdi a senha, perdi acesso com muitos vídeos de PVP, tá? O jogo em si, ele tem a Trindade, né? Tem o tanker, tem vários tanques, tem suporte, muito suporte, tem DPS também de todos os tipos, tá? O jogo funciona no combate, né? Sistema de counter não tem aqui, tá? Mas tem combos. Você acertando combos bem feitos, você imobiliza o inimigo e mata, tá? Tem como fugir do combo, claro, tá? Você consegue fazer suas builds, né? Basicamente defensivas e ofensivas, não só nas skills, mas nos atributos do set. Eu falo assim por alto para as pessoas que não conhecem o jogo entender mais ou menos como que é. No set você consegue slotar algumas pedras que vão te dar defesas mágicas, físicas, crítico, ataque, dano mágico, entendeu? Você pode colocar o que quiser ali, entendeu? Para você ter uma build diferente dos outros jogadores. Você pode mesclar também, né? Isso depende de cada jogador. O que mais que eu posso falar? O Ion tem sistemas de debuffs muito importantes, né? Você consegue bloquear o inimigo com um silence mágico, por exemplo. Um silence físico também, né? Além das Godstones, que eu gosto de falar em si, que Godstones é uma pedra que você equipa no, na sua arma, que você consegue paralisar o inimigo, dar silence também, reduzir attack speed, dano mágico em si, e várias coisas. Tem build de tudo. O jogo é mega intuitivo, você começa no level 0, né, e você vai progredindo. O jogo em si, essa parte é importante. Você começa assim, ó, selecionando a sua raça, tá? Eu vou selecionar que eu já tinha criado. Mas vocês podem escolher de acordo com o gosto de vocês. E aqui são as classes bases, né? Você tem um Warrior que depois na frente você vai poder escolher entre
Gladiator, que usa uma arma pesada, ou um Templar, que usa espada e escudo. Mas isso não é regra, tá? Um Gladiator, por exemplo, é uma das classes mas pode equipar armas diferentes. Só que a especialidade dele são armas tipo lança, espadão, entendeu? Dual Sword para PvE, tá? Essa é a pegada. O Templar já é mais escudo, espada, mace, um espadão para dar um dano mais ofensivo. Aí aqui nos Scouts você tem o Assassino, que é uma classe que ela tem um dano consideravelmente bom. É uma classe melee com attack speed, velocidade, ele consegue escapar, ficar invisível, tá? E tem blind, tem muita coisa isso aqui. E aqui, por exemplo, tem a opção do arqueiro. Lembrando que esse jogo não tem gender lock, tá? Isso aqui é só uma ilustração, mas você pode ser um arqueiro masculino ou um assassino feminino, tá? Embora ele esteja usando um arco aqui. É só uma ilustração. E os arqueiros, gente, basicamente são classes que tem DPS a longa distância, tem mobilidade. Esse jogo tem sistema de counter do tipo, você consegue sim, um arqueiro mata fácil um mago, tá? Os magos são mais vulneráveis. Um arqueiro tem muita habilidade, tem buffs de velocidade, fica invisível também, tá? E isso tudo. Os magos sofrem um pouco, apesar que os magos conseguem ter facilidade contra os guerreiros, né? Aqui falando dos magos, você pode ser um sócia, tá? Uma classe que tem um dano, um burst muito alto. E o sócia, ele tem muitos CCs aqui no Iron. Ele pode reduzir o speed, silence, imobilizar. Tem sleep, vários tipos de sleep. Você consegue deixar o cara de castigo durante muito tempo. Só que o sleep no Iron funciona da seguinte maneira. Se algum inimigo der um tapa ali, ele vai acordar a sua target, tá? Se alguém der um tapa, vai acordar a sua target. Já contraponto, tem outra classe mágica, além do sócia, que se chama Spirit Master, né? O famoso Summoner. O Summoner, basicamente, ele invoca espíritos, tá? E ele tem o DPS focado mais em, como posso falar, dano constante. Ele enche de debuffs e você vai morrendo aos poucos. É tipo um necromante juntado, misturado com o Summoner, aquele Summoner espírito do vento, do fogo, da terra, da água, tá? E a skill mais importante do Spirit Master é o Fear. O Fear, diferente do Sleep, o Fear, se você der um hit, a pessoa vai realmente não vai acordar. O Sleep a pessoa acorda, o Fear não. Então essa é a vantagem do Spirit Master. É uma classe muito boa. Todo mundo chama de classe de GM porque ela é muito chata. Para a próxima classe aqui, a gente tem o quê? A gente tem o quê? Tem o Priest. O Priestzão aqui, turma, basicamente é o quê? São os healers do jogo. Eu falei que existe a Trindade. E o Priestzão aqui, você pode ser ou um clérigo, tá? Um clérigo seria a classe que tem o maior poder de cura. E é uma cura muito boa mesmo. É spam cura aqui no Iron, tá? Tem um cooldown das skills, mas você tem outras skills para usar. Não é apenas uma cura. O jogo você consegue fazer várias barras de skills. Muitas barras mesmo. Com skills, poções, scrolls. Mas só de skill você consegue colocar 3 barras do 0 ao 12, basicamente. Entendeu? Então você consegue colocar muita talha ali para você estar, tipo, aproveitando seu gameplay. Não jogue com clique, tá? Tente, tipo, aos poucos, decorando as keybinds. Que, por exemplo, a skill mais importante de todas as classes do Iron pro PvP é o Remove Shock. Se alguém te der algum tipo de stun, a Aether Hold, né? Um Knock Up ou um Knock Down, né? Um Knock Back. Você vai poder sair desse CC na hora com um Remove Shock. E esse Remove Shock tem cooldown. E você não vai com o mouse clicar na tela, né? Então você coloca o Remove Shock na barra e clica no botão. É a forma mais rápida de você sair de um combo. E voltando aqui para o Cleric, né, que a gente estava falando. Além da cura abusiva que o Clérigo tem, o Clérigo também tem a possibilidade de remover debuffs. Então você vai começar a despelar os inimigos. Tem uma skill chamada Cleanse, que você consegue spamar na target para você ir removendo, tá? Então, independente da versão, o Cleric é uma classe boa.
Eu estou mostrando aqui a versão 4.6, que é um servidor private, tá? Mas as classes foram evoluindo, mas essas skills que eu estou falando são skills de referência da classe em todas as versões. Por exemplo, o clérigo tem a skill que remove debuffs físicos e mágicos individualmente, e essa cleanse é uma skill meio que nova, mas ela foi usada em todas as versões depois do 4.6, e ela remove ambos os tipos de debuffs, debuffs físicos e mágicos. O jogo ele é um pouco complicado nessa situação. Então você vai aprendendo com o tempo como jogar contra cada classe, tá? Então é isso. A outra opção do Priest, gente, é a minha classe de coração, que eu joguei durante 11 anos, né? Todos esses anos de Iron que eu tenho foram só jogando de Shanter. Shanter é o cantor, o cara que... Quem tá do lado tá feliz, tá recebendo mantras, recebendo buffs. É a classe que tem a maior quantidade de buff no jogo. Buffs de dano, né, aumentar a força do ataque, físico, ataque mágico. Tem buffs de defesa, tem buffs de casting, tá? A minha skill preferida do Shanta se chama World of Wind, tá? Tem várias skills com o nome World. World of Inspiration, Protection, World of Life. World of Wind é uma skill de DP, que é uma skill... DP é a pontuação embaixo da mana, do MP, que você vai enchendo, é como se fosse um especial. E o DP do Shanter, ele aumenta no grupo o attack speed e o speed de todo mundo, tá? Durante 5 minutos você sai correndo com a galera, matando geral. Isso é muito bom. O Shanter tem um dano melee, tá? Desculpa eu falar um pouco mais detalhado dessa classe, porque é a classe, minha classe preferida. E ela tem o DPS físico também muito bom, diferente do Cleric, que é um DPS mágico, tá? O Cleric é um DPS mágico, apesar de ser um priest, e o Shanta é um DPS físico. Então ele vai derrubar, vai stunar. Shanta tem bastante stun, isso é muito legal. E basicamente é isso. Eu também consigo curar de Shanta. Shanta cura, tá? Tem essa opção de curar, e isso é fantástico. É uma classe muito boa, que foi evoluindo com o tempo, tá? As primeiras versões do Iron, Shanta era muito nerfado. Shanter, Templar também era um pouco fraco. As classes foram evoluindo com o tempo. Eu particularmente, eu amo todas as versões do Iron de uma forma diferente. Apesar que eu tenho a minha preferida, tá? Que é a 4.9. Não é a versão que eu tô jogando no momento, porque não tem servidor disponível, mas é a minha preferida. Mas todas as versões do Iron tem sua característica especial. Continuando, aqui tem as classes meio que novas, que chegaram com o tempo do Iron, tá? Essas últimas que eu vou falar agora são classes que estão disponíveis apenas nas versões acima do 4.0, tá? Começando aqui o Technist, você pode ser o Gunslinger. O Gunslinger ele pode usar ambas as armas, pistola ou canhão, para ter um dano mais lento, só que mais forte. Gunslinger tem uma ótima mobilidade e o dano é abusivo, tá? Não só o Gunslinger, mas o Assassin, ele tem uma pegada um pouco parecida. Ambas as classes, se você remover o stun usando o Remove Shock assim, imediato, ele pode te dar um mega combo depois. O Remove Shock tem que ser bem utilizado contra essas classes. Então, o Gunslinger e o Assassino, assim, comparando os dois ainda, ambos têm buffs que você tem que observar durante o PvP. Se esse cara usar um buff muito... o buff lá, tipo, tem um buffzinho vermelho do Gunslinger que... ele aumenta muito o dano, você pode até correr até o buff dele acabar, entendeu? Isso é até uma malícia que você pode aprender com o tempo. Você não precisa tankar o buff dessas classes. O Assassin também, o Assassin tem buff de resistência e tal. O Gunslinger também, tá? São classes que, digamos que é mais difícil de você aprender, né? São classes fortes, mas nem todo mundo consegue jogar bem, tá? E a outra opção do Technist, né, se chama Aether Tech. O Aether Tech é uma classe que sumona Bastions, que são robôs gigantes, que você vai estar controlando dentro do jogo, tá? O Bastion é tipo um mecha, tá ligado? Tipo Diva do Overwatch. Então você vai controlando, e é uma classe meio tanque. Eu não consigo mostrar ela aqui na seleção, mas eu acho que aqui na criação vai aparecer, ó. Tá vendo? É isso aqui, basicamente. O Aether Tech. E o Aether Tech é uma classe mágica, tá? É uma classe que tem um dano mágico, tem bastante controle de grupo, dano em área e tanca pra caramba.
E qualquer coisa você pode usar uma skill de emergência, de embarque, desembarque, né? Você ejeta, sai de dentro do robô e fica full life. Aí espera a skill rodar e summona outro robôzão, entendeu? Então tem essa mecânica muito da hora no EtherTech, tá? Próxima classe são os Mucis, Mucis, sei lá como fala. Mucis dá vontade de comida, né? Pensa em comida na hora, dá vontade de comer. Mas Mucis aqui tem outro significado também. Mucis são os artistas, né? Do Ion. Pra começar, a gente tem um cantor, né? Cantor não, o bardo. Bardo aqui no Ion se chama Songweaver. O Songweaver, ele tem um dano mágico. Também é um healer, tá? Ele se cura. Ele é meio que uma classe misturando um Spirit Master, talvez, com um clérigo. Ele cura, ele tem dispel individual e tem um dispel mais na frente para você utilizar. É muito interessante, tá? Essa classe aqui. E você consegue slipar em área, fazer muita coisa da hora com essa classe. E ela tem um sustain muito, muito bom. É para quem gosta de jogar solo. Diferente dos outros MMOs, como Lost Ark, por exemplo, o Bard é uma classe DPS, tá? E tem uma curinha roubada e consegue, tipo, levar 2x1 tranquilamente, tá? São classes muito boas de jogar. Aqui não tem na foto e, não, e também não tem na versão, tá, gente? Mas na versão 7.0 do Ion, chegou uma classe chamada Painter. O Vandal, né? A tradução aqui para o servidor ocidental ficou chamada de Vandal. O Vandal é uma classe que usa um aerossol na mão, basicamente. São dois discos que ejetam tinta, tá? E eu não tenho como mostrar um vídeo aqui agora, mas vocês podem procurar aí no YouTube. O Vandal é uma classe que tem um DPS mega abusivo, não tem cura, tá? Tem como absorver dano dos mobs, que só foi nerfado com o tempo, tá? Mas pra você ter ideia, é uma classe que tem muita skill em área, o dano é muito monstro. Tipo, o Burst é comparado a um Burst de um assassino, pra você ter ideia. Ou até melhor, tá? É uma classe muito forte. E graças a Deus, ficou só lá no futuro. A gente volta no tempo. Você tem a opção de jogar o servidor Classic, tem a opção de jogar o servidor que eu tô jogando agora, que eu vou deixar o link aqui embaixo. Eu não posso divulgar privates aqui no YouTube, mas o link tá aqui abaixo, tá? Vocês podem acessar, tá? Tem meu link da Rinode, vocês acessam lá o link do servidor, que eu ganho alguns bônus. E vocês também, vocês que quando começarem nesse servidor private, vocês vão ganhar muitas coisinhas durante o leveling. Bom, é isso, turma. Eu vou estar encerrando esse vídeo por agora, tá? Qualquer dúvida, manda aqui embaixo nos comentários. Acessa lá o link das redes sociais. A gente faz live todo dia. Independente do jogo que eu estiver jogando, vocês podem perguntar sobre Ion ou sobre qualquer outro jogo, tá? Mandem mensagem pra gente, que a gente vai estar ajudando. Eu vou fazer a parte 2 desse vídeo, falando como é que você equipa o seu personagem, quais são as builds, onde farma, tá? Mas tem muitas versões, eu posso fazer especialmente para esse servidor, mas eu quero que vocês falem, me digam o que vocês querem que eu fale sobre o Ion, que eu vou estar trazendo aqui no YouTube para vocês e também na Twitch, beleza? Um abração do Legend e tamo junto.